a não pensar nas coisas que Deus tem preparado para nós. Mas a gente tem colocado no nosso culto de oração, nas quartas-feiras aqui, que o nosso intuito, que o nosso objetivo é ganhar almas para o Senhor Jesus e que nós possamos prestar um verdadeiro culto, uma verdadeira adoração ao Senhor. Paulo diz que nós temos que buscar as coisas que são do alto. E muitas vezes nós buscamos as coisas terrenas, nos esquecendo das coisas do alto. Da palavra que Deus fala em Coríntios, né? Mateus fala que buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, tudo mais vai ser acrescentado. Mas nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano aquilo que Deus tem preparado para nós. Então que nós possamos aprender a buscar as coisas celestiais, as coisas do reino. Amém? Nós possamos nesta noite, mais uma vez, nesta ceia, desta noite, pedir ao Senhor que Ele renove a nossa mente em Cristo. Que Ele possa renovar o nosso coração. Que a nossa esperança possa vir somente do Senhor Jesus. Que nós não podemos curvar o nosso coração, a nossa mente diante desse mundo, diante dos nossos problemas, das dificuldades, mas que nós venhamos somente a crer no Senhor e colocar e depositar a nossa esperança somente no Senhor Jesus. Amém? Na casa de meu pai há muita.
sacramentos.